Prêmios multimarca, você vai encontrar aqui novos e usados, nacionais e importados, né, Paulinho? Isso aí. Ó, você vai comprar seu carro aqui super facilitado. Zero de entrada se a pessoa quiser, Paulo. Em até 48 meses para pagar. E o saldo em até 48 meses. Tá vendo aqui um Golf 0 km. Ao lado tem um seminovo com cheirinho de novo. É uma BMW 323i 2000. Isso, completa, único dono, tem 10 mil quilômetros. Quanto você vai fazer o carro? R$99 mil. Você aceita carro usado como parte de pagamento aí? Aceitamos e fizemos a maior e melhor avaliação daqui da Anhangabaú. Vão te cobrar, hein? Pode vir. Pode? Pode. Agora aqui, Audi A4, essa é uma 2.8, 98. Automática, carro muito novo, completa com telefone. Quanto é? 69, R$69 mil. R$69 mil. Isso. Tem mais um A4 aqui, esse é um 1.8 97. 1.8 97, é automático também, completo, inclusive teto, uhum. R$42 mil. Agora, a pessoa vindo aqui no ato para pagar a vista, tem sempre um chorinho, né, Paulinho? Tem, a gente pode conversar. É? É, lógico. A3, esse aqui é um 97 com teto solar, câmbio mecânico. Quanto é que você está fazendo o carro? Tem disqueteiro, o carro é muito novo, R$35.500. A vida é professor Luiz Inácio Ganhaia Melo, 4.233. O telefone é? 6910-1000. 6910-1000. Brenos.